meus queridos leitores e leitoras do blog Doces Receitas da Gabi. Hoje eu estou aqui trazendo para vocês a receita de um bolo que combina chocolate e laranja. Combinação deliciosa, não é? Vamos aos nossos ingredientes? Eu tenho aqui 3 quartos de xícara, 180 ml de leite, 3 colheres de sopa de chocolate em pó, 50% cacau, 1 colher de sopa de fermento em pó, 250 gramas de manteiga ou margarina, 2 xícaras de chá de farinha de trigo, 1,5 xícara de chá de açúcar, 6 unidades de ovo e raspas de uma laranja, tá? Nessa receita a gente não vai usar açúcar, a gente vai usar as raspas da laranja mesmo para aromatizar o bolo. Vamos começar a preparação? Bom, a gente vai começar batendo na batedeira a manteiga. Lembrando que a manteiga tem que estar em temperatura ambiente para a gente conseguir bater, tá? Com o açúcar e as raspas da laranja. Vamos bater isso aqui até que se torne um creme fofo, tá? Vou colocar aqui. Agora, o que nós vamos fazer? Reduzir bem a velocidade, nós vamos agregar os ovos, tá? Vamos colocar um dos ovos, bater. E um pouquinho o outro. Agora a gente já pode ir colocando os outros ovos, um por um. Importante a gente acrescentar um ovo de cada vez e ir batendo, tá? E assim tem todos os nossos 6 ovos. Prontinho. Agora que nós já colocamos todos os ovos e já batemos, a gente vai trabalhar fora da batedeira, tá? Bom, pessoal, agora, fora da batedeira, a gente vai entrar com a nossa farinha de trigo peneirada, intercalada com o nosso leite. Lembra que a gente não deve bater muito a farinha de trigo para a gente não desenvolver o glúten? Então, vamos lá. Coloquei um pouquinho da minha farinha. Vou misturar. Um pouquinho do meu leite. Voltar com a minha farinha e vou seguir nesse procedimento até que eu tenha colocado na massa toda a farinha e todo o leite, tá? Sempre intercalando. Pessoal, agora eu vou pegar um outro recipiente, eu vou dividir a minha massa, tá? Porque esse bolo, ele tem um efeitozinho de bolo mármore. Então, a gente fica com metade da massa branca e metade da massa de chocolate, tá? A massa branca, no caso, aromatizada com laranja. Vou entrar com o meu chocolate em pó, tá? Muita gente sempre pergunta se pode substituir por achocolatado. Vou dar a mesma resposta que eu sempre dou. Fica outro resultado, porque o achocolatado é muito doce. Então, eu, pessoalmente, prefiro trabalhar com esse chocolate em pó 50% cacau. Se vocês gostarem de cacau em pó mesmo, pode usar, mas você vai usar metade dessa medida aí que eu pedi pra vocês, tá? Tá aqui a minha massa de chocolate, tá aqui a minha massa branca. Eu vou dividir esse fermento, tá? Metade do fermento pra cá, metade do fermento pra cá, tá? E vamos misturar. Agora, o que a gente vai fazer? Numa forma, aqui eu tô usando uma com furo no meio, tá? Você pode usar a forma que você quiser.
Eu vou espalhar essa massa de forma alternada, tá? Então vamos lá. Vou colocar um pouquinho da massa de laranja. Um pouquinho da massa de chocolate. Mais um pouquinho da massa de laranja. E mais um pouquinho da de chocolate. Agora eu vou sobrepor a camada, tá? Eu vou colocar a massa de laranja aqui por cima. E ali eu vou entrar com a massa de chocolate, que é isso que vai dar o efeito do mármore. E a gente vai seguir alternando até terminar toda a nossa massa. Aqui, pessoal, aqui tá o efeito de mármore, tá? Se vocês quiserem com a própria colher dar uma ajeitada ou alguma coisa assim, pode. Muita gente faz isso. Tem gente que usa um garfinho, aí fica a critério de cada um. Importante a gente intercalar o chocolate com a massa de laranja. Agora eu vou levar isso aqui pro forno, tá? Forno pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente uns 25 minutos, mas lembrando que o tempo sempre varia de um forno pro outro, tá? Então vamos lá, eu já volto com o resultado do nosso bolo de laranja com chocolate. Pessoal, tá aqui o nosso bolo de laranja com chocolate. Olha como é que fica bacana o efeito mármore, tá? Eu coloquei uma fatiazinha de laranja, só para fim decorativo mesmo. E polvilhei por cima do bolo um pouquinho de açúcar impalpável. Poderia ser açúcar de confeiteiro, poderia ser algum outro tipo de açúcar, só para dar uma decorada. Espero que vocês tenham gostado de mais essa vídeo receita. E beijos super doces da Gabi!